Você é de Sobral, né? Sobral. Ceará, Sobral. Para mim, meio místico, porque é onde foi comprovada a teoria da relatividade. Deixou de ser teoria para ser um fato real, né? Em 1900 e... Foi 19. 19. A equação tinha sido elaborada por Einstein em 5. Em 1905. E eu convivi, né, o tempo todo com aquelas pessoas na minha infância, para quem a cidade girava praticamente em torno desse evento desse maravilhoso. Sempre que vieram cientistas do mundo inteiro, né? Cientistas do mundo todo. E eu acho que eram apenas duas cidades no mundo todo, uma Sobral, naturalmente, e uma cidade na África que recebia uma quantidade maior de luz durante um período do ano. E exatamente naquele dia, naquele instante, eu convivi com pessoas na cidade para quem esse evento havia sido a coisa mais importante da cidade, na verdade. A história dessas pessoas girava em torno daquela equipe que tinha... Um eclipse total, e dava para medir a curvatura da luz, né? Exatamente. Era a teoria. Questão da inflexão, né? Do raio. Nessa cidade em que também acontecia esse fenômeno de maior intensidade de luz, o dia naquele instante nublou, de forma que apenas a cidade de Sobral pôde comprovar essa equação do Einstein.